Vou escolher a escala de Lá menor melódico, tá? Só que vai ser nessa posição aqui, ó. Começando na quinta casa, dedo 1 aqui no Lá, tá? Então a gente vai fazer a mesma sequência, só que agora usando a escala. E ó, palhetada alternada, tá? Não pode desistir de alternar a palheta. Só que agora a célula rítmica, o motivo rítmico vai ser aqui a altera de colcheia, ou seja, subdividir o tempo em 3. Lembra aquilo que eu falei sobre os fatores numéricos, né? Aqui a gente tem 2, só que agora a gente vai fazer um motivo de 3, é um motivo rítmico de 3, numa escala que vai ter 4 notas por corda, 3 notas por corda e 2 notas por corda. Então, vai forçar a tua palhetada alternada a se manter no prumo. Se você começar... Esse é um exercício que força muito a você estar com ela bem alinhada, senão desanda tudo muito fácil, tá? E eu escolhi essa escala de propósito porque ela tem essa quantidade de notas que varia de corda. Então vamos lá, galera. Terceira, perdão. É uma terceira, mas é uma quéaltera de colcheia. Metrônomo 50 BPM. Vamos lá. Som limpo, é difícil não deixar as outras cordas soando.